Muito boa noite, sejam todos muito bem-vindos. Parece que estão aqui desde o início, parece que estão chegando mais recentemente e parece que estão chegando agora. Sejam todos muito bem-vindas. Eu sou a Gláucia, aqui da Scrap Store. A Scrap Store é uma loja online e física especializada em scrapbooking. E todas as quartas-feiras a gente tem uma aulinha aqui, um bate-papo, né? Sempre com um projeto diferente. Hoje é a segunda aula do projeto Eternizando. Bastante gente já começou a fazer. Recentemente a gente escolheu, vocês me ajudaram, as meninas, né, ajudaram a escolher o logo. A gente fez lá, acho que cinco opções e uma delas ganhou, que foi a cor Tiffany, um verdinho, verde água, né? E eu fiquei muito feliz que vocês ajudaram a participar, porque realmente eu fiz lá todos e eu fiquei super na dúvida, né, de qual. Eu falei, ah, vou. Tava conversando com a Grace um dia e eu falei, ah, vou colocar na votação, que eu mandei pra ela. E aí eu falei, vou colocar na votação. E aí vocês participaram e eu fiquei muito feliz. Da Grace não ganhou o que ela queria, que era o azul, mas é o próximo. E então, assim, o projeto Eternizando. Para quem aqui está pela primeira vez, ontem nós disponibilizamos mais alguns kits, que assim, eu fiquei muito feliz. Eu não achava que ia ter a adesão que teve, porque é o primeiro projeto, né? A gente começou as lives tão recentemente, as pessoas não me conheciam muito, e assim, superou as minhas expectativas e eu fiquei realmente muito feliz. Eu tô muito feliz em ver o resultado de vocês, as meninas que já postaram. Provavelmente a partir de amanhã a gente já começa a repostar esses projetos. Que eu queria escolher o logo, né? Fazer bonitinho, e agora eu tô desenhando um formato para publicar todo mundo igual, para ficar, um negócio bem bacana. Que eu gosto das coisinhas assim, bem ajeitadinhas. Então, às vezes demora um pouquinho para sair, mas amanhã provavelmente eu vou começar a publicar. Vai ter uma pastinha lá no Instagram de destaque. Eu não sei se no Face eu consigo fazer do Stories, fazer algum destaque no Facebook. Mas eu vou dar uma estudada e eu vou ver como é que a gente faz. Mas lá no Instagram vai ter lá no destaque o trabalho de todo mundo. Então, para quem tá chegando pela primeira vez, o projeto Eternizando, o objetivo dele é que no final do ano a gente tenha um álbum recheado de memórias, realmente para eternizar. Então, assim, na primeira aula nós fizemos uma página somente, que é a página de início do álbum. E então, assim, disponibilizamos mais, quem quiser tá lá, pode ir lá comprar. Eu acabei não divulgando nas redes sociais, porque eu queria divulgar hoje, a gente já colocou no ar ontem, que chegou uma parte da matéria-prima. E então, assim, não divulguei nas redes sociais, só coloquei lá no ar. Quem já tinha se inscrito lá para receber o alerta, quando voltasse, até pode me falar aí se recebeu o e-mail, as meninas que estavam lá para receber o alerta. Conforme for dar uma olhadinha no spam, mas era para ter recebido o e-mail. Algumas pessoas já compraram, então se você tem interesse, vai lá e reserva. Então, assim, vai depender, assim, eu tenho um número X de kits. Aí tudo depende, para eu fazer novos kits, conseguir fazer novos kits, tudo vai depender dos fornecedores, se eles ainda tiverem os papéis, os apliques. Então, eu dependo de terceiros, tá? Quando eu consigo montar, eu monto. Mas se esgotar, por isso que eu tô tentando sempre usar coleções novas, para eu ter esse tempo, de repente ter interesse, as pessoas, eu conseguir comprar novamente. Então, como é que funciona? Nós vamos fazer páginas duplas, são no total dá 11, são 11 aulas. Então são, eu esqueci meu papel, gente, mas acho que são 9 páginas duplas, uma página inicial. O Gustavo tá rindo. É que eu esqueci meu papel. Tá na minha bolsa, mas não vou pegar agora. Senão o Gustavo vai ter um treco. São páginas duplas uma vez, mas é só fazer as contas, ó. Então na primeira nós fizemos uma. Aí vem fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, novembro. São 10 páginas duplas, certo? Fevereiro, não, fevereiro nós fizemos uma. Fevereiro, março, que é dupla. Abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro e novembro. São 9 páginas duplas. Aí uma sozinha, né, que foi para abrir o álbum. Vai ter uma para fechar o álbum em dezembro e a capa, tá?
Então é bastante coisa. Aí o que que é a proposta? Quem comprar o kit aqui na loja, que todo esse projeto a gente vende kit. Então quem comprar o kit aqui na loja, aí depois que tiver pronto o projeto, publicar nas redes sociais, marcar a loja e colocar a hashtag eternizando com Scrap Store, que aí eu consigo puxar. É bom sempre vocês irem olhar lá no destaque para ver se vocês estão lá. Então, assim, a partir de amanhã vocês já comecem a olhar. Se por acaso viu que não tá lá no destaque, manda um WhatsApp pra gente ou manda um inbox falando: olha, tá aqui e tal. E a gente vai orientando, tá? Teve acho que duas lives atrás que eu expliquei como que é pra fazer a postagem, conforme for dar uma olhadinha. Se tiver dúvida, pode mandar no WhatsApp. O Gustavo colocou aqui na tela. Ah, compartilhe nossa live. Gustavo, ó, tá pedindo pra compartilhar, gente. E o WhatsApp tá aí na tela também, tá? Então, quem compartilhar, no final do projeto, vai ganhar o álbum, tá? Só que tem que comprar todos os kits. Comprou todos os kits, fez os compartilhamentos, fez, né, as publicações, marcou a loja, usou a hashtag, vai ganhar o álbum. E quem quiser fazer com o material que tem em casa, também legal. Você pode usar o mesmo layout que a gente tá usando no Eternizando. E aí, quem fizer com o material que tem em casa, não tem problema. Também publicar, marcar a loja, usar a hashtag. Aí vai ter 50% de desconto na aquisição do álbum, tá? Então vai ser um projeto bem legal. Eu tô tentando fazer tudo com preços acessíveis. O projeto passado, ele custou R$ 49,90. E esse daqui de hoje, da página dupla, ele tá R$ 69,90. Isso não quer dizer que todos os projetos vão custar R$ 69,90, tá? Lembrando que sobra bastante material, porque tem bastante página de recorte, então sobra bastante, dá para vocês fazerem outros álbuns. Depois eu vou dar uma, most vou mostrar para vocês o que sobrou do meu. Então, pode ser que a página do mês que vem custe menos ou custe mais. Tudo vai depender dos itens. Eu não quis padronizar. Ah, vou colocar R$ 120 cada página, cada aula, cada layout. Porque tem layout que gasta mais e tem layout que gasta menos, tá? Então eu vou fazer isso. Eu não quero fazer um valor muito alto, mas pode ser que a live da próxima vez eu use alguns outros apliques, que essa daqui foi bastante recorte, porque é uma coleção nova da My Memories Craft. Tinha uma página de muito recorte, eu achei uma gracinha, então eu acabei utilizando os elementos. Eu não precisei usar outros elementos, não precisei colocar uma flor, colocar um monte de strass, colocar um adesivo. Eu fiz um recorte na silhuete, que vocês vão receber quem comprar o kit, e isso acaba barateando o projeto, tá? Então, mais acessível. Não sei, a live do mês que vem vai ser com o tema Páscoa, porque aí a gente vai entrar na Páscoa. Tá tendo bastante lançamento agora por esses dias. A gente já recebeu o da My Memories Craft. A gente recebeu hoje Karina Sartor. Não foi pro ar ainda, porque chegou hoje. A gente deve estar recebendo Juju também pelos próximos dias. Então, assim, tem várias coleções. Aí eu vou pegar essas coleções e vou ver o que que a gente se adapta no tema Páscoa. E eu vou tentar incluir algum outro elemento. Então, tudo vai depender do projeto mesmo, tá? É só para realmente deixar claro aqui. Que não necessariamente vai ser R$ 69,90 e de uma página única é R$ 49,90. E então tudo vai depender. Que nem a capa vai ser um projeto que a gente vai colocar mais elementos. Eu quero colocar um elemento legal, então talvez custe um pouco mais caro. Então é isso, tá, meninas? Se tiver qualquer dúvida, pode A perguntar. Fernanda Favela está fazendo uma pergunta aqui. Ela escreveu assim, ó, que ela quer esclarecer a dúvida. Comprando o kit, ela tem que montar exatamente do mesmo jeito ou ela pode mudar alguma coisa? Pode mudar, pode mudar. Teve alguém, eu não lembro agora, mas teve alguém que mudou e ficou um layout super bonito. Eu achei super legal. E eu fiquei super feliz que vocês usaram a proposta, mas deu uma alterada e teve um jeitinho de vocês, tá? O que que acontece? Quando vocês fazem as postagens, geralmente eu vou lá e dou uma investigadinha lá, porque às vezes tem os nomes que eu não identifico, porque às vezes é nome diferente. Aí eu vou dando uma olhadinha, às vezes, lá no perfilzinho de vocês, para eu tentar localizar junto com a loja. Por isso que, então, quando eu fizer alguma alteração muito grande, é isso que eu preciso ver. Eu só preciso ver se o kit foi adquirido na loja. Então, geralmente, eu vou lá, vejo, eu coloco o seu nome lá no nosso sistema e eu vejo que você comprou. Que foi o caso. Tem uma moça, ela deve estar aqui online.
do Instagram dela é l.i. Ela tem uma filhinha. Acho que é Juliana, não tenho certeza. Então, assim, eu consegui achar ela. Então, eu falei, ah, dá pra achar. Então, é isso, dessa forma que eu tô fazendo pra eu poder ter o controle, tá? Mas qualquer problema, por favor, vocês me falem. E a gente tá aqui pra reparar caso ocorra algum problema, tá? Então, o Gustavo, ele me deu aqui Ah, não, é que eu cliquei errado aqui. Então, vou falar um pouquinho com vocês. Deixa eu ver quem que tá aqui online hoje. Deixa eu ver no Instagram quem que tá aqui falando comigo. Elisa, muito boa noite. Tavares Mota, muito boa noite. A Elisa WR Moda é da Inglaterra e tá assistindo, muito obrigada. A Titi, boa noite. Sol Nascimento. Ana. Naila, boa noite. S. Brizola. Aqui é você, ó, li.c.s.h. Você tá no Instagram. Eu te achei. Eu consegui achar o pedido dela na loja para poder fazer esse link aí, deu ver, tá? Rose, muito boa noite. Ela disse que tá travando, mas acho que já faz tempo que ela falou. Se qualquer coisa vocês dão um toque. Mércia, muito boa noite. A Mércia, mais uma página aí. A Mércia tá fazendo. Você já publicou também, né, Mércia? Logo, logo vai aparecer aqui no Instagram. Janaína Fuentes, muito boa noite. É isso aí, meninas. A Gláucia Sarlo tá aqui online, ó. Michele Guerra, muito boa noite. Rosângela Kelly. Kelly Screparte. Nossa, tem bastante gente. A Lívia, que tem uma mocinha linda. Oi. Érica, Elisa. Então é isso aí. Deixa eu ver agora aqui no Face, no Instagram. Eita, YouTube. Hoje tá. Cibele, boa noite. Carolina, boa noite. Ela falou que é equipe maravilhosa. Muito obrigada. Simone Tadina, boa noite. A página dela também ficou linda. Ela usou uma foto dela super bonita. Carolina, Mônica, Prilanaro, boa noite, saindo da feira. Pri, amanhã estarei lá na feira do scrapbook, vou fazer ela com a Prilanaro, uma página super bonita de scrap. Então, até amanhã, Pri, se tiver, eu não sei se tem vaga, mas de repente, se vocês quiserem entrar em contato lá com o pessoal, entre em contato com a Pri, ela fala. Se tem vaga ainda, a gente vai lá fazer uma bagunça. E para quem estiver na feira amanhã, eu estarei lá. Se me ver, vem me falar um oi. Às vezes eu passo bem assim, porque eu tenho um pouco de vergonha, gente. Mas E é aí. míope. E eu sou míope, eu não. Não sou míope. Mas, gente, eu Acho que não. é. O Gustavo tá falando que é. Mas às vezes eu tenho dificuldade com fisionomia, tá? E com nome também. E às vezes eu passo, às vezes eu tenho a impressão que, tipo, as pessoas falam, nossa, que antipática. Mas não é, não. É que eu morro de vergonha mesmo. Então, às vezes eu passo meio assim, desapercebida. Mas aí vocês vêm falar comigo. Se alguém quiser, lógico, né? Falar assim, essa mala sem alça aí. A Carolina falando que amou o logo. Esse kit da página 2 entrou agora, Carolina. Eu, na verdade, demorei pra. Não consegui colocar mais cedo. Aí o Gustavo colocou agora. A Simone já tinha respondido, já tá no site, entrou quase agorinha. Simone. Itaú Ah, 1 também que voltou, quem Itaú quiser. 1 também já, tá? Tá lá em destaque. Eu não sei se tá os dois em destaque, mas o outro tava em destaque. Só vocês colocarem lá em cima live no campo de busca, que vai aparecer, né? Vai aparecer, né, Gu? Tá, Kelly Cristina. Esquema tudo. Beloni ensaiou nas compras dos kits. A Beloni é uma queridíssima. Eu falei para ela, agradeci. Ela sempre compartilha lá o nosso lembrete do Instagram. Eu fico muito feliz. Muito obrigada, viu, Beloninho? Tô esperando agora os seus trabalhos. Ela é professora, tá muito atarefada. Jane Conde, boa noite. E agora vamos para o Facebook. Ai, meu Deus. Por que que não tá aparecendo os comentários? Porque eu devo estar no lugar errado, né? Então, daqui a pouco não dá mais tempo. Ixi, já tem 60 comentários. Eita! Gustavo. Ah, agora apareceu.
E agora tá alto aqui. Deixa eu ver, tá meio lentinho aqui. Tá meio lerdo mesmo. A Clarice lá de Porto Alegre, um super beijo. A Vera, que também fez a primeira página, com o material que tem em casa. A Luciana Rodrigues, boa noite. Priscila Silva, é minha prima. Um beijo, Priscila. Ai, minha família sempre me prestigiando, gente. Ai, que família boa que eu tenho, né? Bem, né? Hã? Pois Ainda é. bem, ó. Aliás, sábado, eu não coloquei fotos nessa página, porque sábado a gente vai ter um encontro da família do meu pai, que é uma família também que eu, assim, gosto bastante, né? E eles vão fazer um encontro. Então, né, esta página, eu já tô supondo que vai ser um dia super legal, e eu vou colocar as fotos dessa festa nesse daqui. Então, assim, logo, logo, semana que vem, acho que eu já tenho foto. Que aí eu vou tirar foto, aí vai ter foto pra pôr aqui. Ariane Navas, boa noite. Tava com saudade de você. Faz tempo que eu não falo com você aqui. A Moni, que só fica fazendo as coisas gostosas e postando pra gente ficar passando vontade. Que essa semana ela fez. A semana passada, né, Moni? Que você fez cuscuz e era canjica, né? Fica só postando as coisas. Roberta Silva, boa noite. Fernanda Fadel, que já comprou os kits. Ela compra, né? Tá sempre comprando kit aqui. Gislaine Lima, boa noite. E vão compartilhando aí, É a gente. Gi. Hã? É a Gi. Aonde? É a Gislaine, é A Gi, da prima da Beth. Um beijo, Gi. Agora eu vi pela fotinho. Gislaine Lima, Beth Lima. Roberta Silva, meu sonho de consumo é ter a máquina de corte e relevo da Elegância. Ai, olha. Aproveita. Tá em promoção, Gu? a Gi. Tá, a vendedora tá. Aproveita que tá em promoção, Roberta. Aproveita. Aqui. Gente, eu vou ver uma façanha, muito boa noite. E cuscuz e mugunzá, eu acho que aquilo lá pra mim é canjica, não é? E na foto eu não consegui identificar muito bem, mas pra mim que era canjica aquilo lá. Osmarli, boa noite. Angela, boa noite. Eu acho que deu uma pulada aqui, Gu. É, pular, não vamos pulando o teu pescoço já já, porque se Aí. não começar o projeto. E o Gustavo vai pular no meu pescoço. Então, deixa eu ver aqui, ó. Ah, aqui, ó. A Celso Eli é a primeira vez, muito bem-vinda. Ela é lá de Santa Catarina. A Elisa WR Moda tá perguntando onde tá a primeira página. É a live número, Gustavo. Meninas, me ajudem aí. 30 e Ó, Peraí. porque assim, tanto no É a YouTube. live 31. É a live 31. Todas as nossas lives a gente numera justamente para tentar achar, tá? Sempre localizar. Então, toda vez que vocês quiserem algum kit, alguma coisa, eles falam o número da live, que fica mais fácil da gente achar. Elas ficam salvas lá no YouTube e no Facebook. Então, no Facebook, você for lá, vídeos, você vai ver lá os vídeos que tem. Às vezes vai ter uns videozinhos no meio que é de produto, misturado com as lives, mas é porque a gente vai colocando. E no YouTube também, você vai lá, entra no nosso canal e aí coloca lá vídeos e aí vai aparecer as lives também, tá bom? Agora o Gustavo tá aqui que vai me ajudar. Aqui, ó, a Moni falando que é a canjica, tem o nome de mugunzá, não sabia. Ah, eita. Ariane, estou na cama, corria de um projeto de um cliente, mas quero ver se consigo. Ai, por favor, Ariane, faz sim. Eu espero que sua mocinha esteja fazendo scrap também, que ela já foi, se ela já foi picada pelo bichinho do scrap. Ó, Gu. Então, Gustavo, qualquer coisa vocês podem ir perguntando. O Gustavo tá aqui e ele vai ajudando. Vocês viram que hoje ele tá até falando mais alto, né, Gustavo? Pra chamar minha atenção. Então, meninas, ó, projetito aqui. É melhor pôr em cima, né, Gu? É isto. Então, ó, é uma página dupla, tá? E a gente vai fazendo aqui. Aí eu sempre falo que a gente tem que ter elementos que unam a página para formar uma coisa só. Essa daqui eu fiz uma página dupla, que bem assim aqui, ó, como tem um papel inteiro aqui, fica muito nítido que uma coisa faz parte da outra, tá? Essa é assim, bem
básica da dupla, tá? Que ela tem aqui essa parte bem, você consegue ver muito nitidamente. Mais pra frente, a gente vai acrescentando novas técnicas, a gente vai diferenciando, fazendo outros tipos de página dupla, para vocês irem pegando esse estilo. Eu gosto bastante, porque assim, às vezes em uma página só, não dá para colocar tanta foto. E às vezes você quer colocar mais fotos. Então aqui, ó, cabe 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Eu acho que eu vou ter mais do que 6 fotos. Então, o que que eu fiz? Todas as fotinhos aqui em cima, ó, eu deixei espaço, ó, aqui. Aqui também tem espaço. Aqui também eu deixei tudo coisinhas aqui, ó, para eu colocar tanto ou tags ou outras fotos. Tem forma de inserir outras fotos também de um outro jeito, mas aí eu vou ensinar lá mais pra frente, tá? Talvez no meu álbum eu coloque um pouco mais de foto aqui, mas é externamente, é pelo plástico. Mas aí mais pra frente eu mostro pra vocês que a gente vai fazer um projeto desse de acrescentar mais páginas aqui, tá? Mais fotos. Então eu gosto de colocar bastante foto. Eu tenho procurado usar bastante 10 por 15, que eu acho que é mais fácil de na hora de revelar, para não ter que ficar editando muito, que às vezes vocês podem ter um pouquinho de dificuldade. Então, como eu faço, é uma coisa que é para todo mundo, eu gosto de foto grande e eu coloco foto grande para facilitar vocês. Essas aqui são 7 por 7,5 por 10. Que é a 10 por 15 cortado no meio, tá? Mais pra frente, a gente vai colocar talvez algumas fotinhos menores, fotinho de outros tamanhos, e aí a gente vai conversando aí pra gente tentar se entender, pra vocês também conseguirem fazer, tá? Às vezes é legal também fazer uma foto grandona, fica bem bonito, mas aí é coisas mais pra frente, tá bom? Então vamos lá. Vamos começar a fazer, então, o layout é esse. Depois eu vou deixar a fotinho lá no feed com todos os detalhes. Mas bora começar a fazer, senão não dá tempo, né? Então, assim, ó, deixa eu só mostrar o kit, o que que vai. Vai uma faixinha, que é essa faixinha aqui, ó. Eu sei que eu não vou poder deixar, ó. Essa faixinha aqui, ó, que ela pegou uma partezinha daqui, ó. Tá vendo? Ela ocupou grande parte dessa página e uma partezinha daqui, que era justamente para fazer aquela ligação da página, tá? Então, ó, deixa eu só explicar para vocês aqui. Eu fiz com um furador. O furador tem para vender na loja também, ó. É esse daqui, ó. Às vezes a gente não dá muito para ele, mas é um furador super bonitinho. E aí, eu já vou até mostrar aqui para quem tá aqui pela primeira vez, para quem não sabe. Aqui, ó, o furador de borda, a gente sempre. Eu já furei um pouco pra ganhar. Não, esse aqui é do kit. Esse aqui é do kit, ó. Eu já tinha furado um pouquinho aqui, ó. Às vezes, quando a gente olha o furador, é bom sempre quando a gente vai comprar, a gente olhar atrás. Se você tiver numa loja física, né? A gente olha atrás pra ver aqui, ó. Ele não vem dessa forma aqui, ó, arredondada. Ele é quadrado, tá vendo? Porque aqui não tem nenhuma faca que corta. Entendeu? Não sei se vocês conseguem. Deixa eu pegar outro aqui. Ó, tá vendo? Aqui a gente sabe que vai sair só a partezinha aqui redondo, o escalope. E aqui, ó, é quadrado. Então, isso que a gente tem que tomar cuidado, tá? Então, ele vai no kit, ele vai assim, ó, que é o jeito que eu vou mandar, que eu não vou cortar na tesoura pra vocês, não. Mas, ó, no furador de borda, como que funciona? Você presta atenção aqui, que você tem que sempre deixar aqui, assim, bem posicionadinho, aqui, arrumadinho. Aí, aqui, ó, tá vendo essas sombrinhas? Essas sombrinhas não é pra só mostrar o bonitinho, o enfeite do furador. É pra você posicionar as bolinhas. Você sempre vai casar aqui, ó, as bolinhas pra você poder furar, ó. Casou, tá vendo? Ficou certinho. Alinhei aqui. Aí eu venho e furo, ó. Vou alinhar as bolinhas aqui. Tá alinhadinho aqui, vem e furo. Eu já falei aqui em algumas lives passadas que eu gosto bastante de usar furador, eu acho que é uma coisa bem legal. Quando eu tenho assim, às vezes, quando o papel é pequeno, pra tentar posicionar. Não, tem que ser em cima mesmo. Quando o papel é pequeno, eu posiciono aqui assim, ó. Deixa eu pegar um pedacinho de papel. Ó,
Eu procuro ajustar aqui e aí eu vou furando aqui. Com o papelzinho. Ai, me beliscou. Tem que tomar cuidado para não beliscar, viu? Tem que pegar bem aqui assim, ó. Aí, eu procuro pegar no meio e aí eu vou para um lado e vou para o outro. Quando o papel é grande assim, ó, o que que eu gosto de fazer? Eu viro o furador aqui, eu encaixo aqui. Gente, não é jeito certo e jeito errado, tá? É o jeito que eu faço, que eu tô falando que eu gosto, tá? Mas cada um faz do jeito que quiser. E aí, ó, eu encaixo aqui, ó, e eu tento ver que meu papel tá aqui. E aí eu faço o primeiro furo assim. E aí depois eu venho aqui e vou puxando o papel, tá? Aí, ó, pra quem comprar o kit, isso aqui eu fiz na intenção de ser tipo uma graminha. Então, aqui, ó, eu recortei aqui pra dar tipo um movimentinho mesmo, pra ser uma graminha. Não precisa ficar preocupado de ficar certinho. Pode ser meio que mais ou menos, desde que fique redondinho. Tem que ficar o jeito que você achar que ficou bonito, ó. Então, aqui, ó, é só depois dar o acabamentinho Regiane, aqui. como a gente está perguntando, qual que é essa coleção? Essa coleção chama My Garden. Da My Memories Craft. Já está no site, Já tá inclusive. no site, tá lá em novidades. Eu acho que deve bobear, tá aparecendo até lá no site no começo, né? É que depende do número. Mas se for lá e clicar em novidades, vai aparecer. Tem todas as linhas. Tem tanto essa My Garden, essa folha aqui, ó, também é nova. Olha que coisa linda. Ela é a mesma folha, mas ela tem de várias cores. É a linha básica. É a linha básica. Eu vou pegar lá para vocês verem. E olha o verso dela, que lindo. Eu achei bem bonito. Eu fiquei bem na dúvida em qual usar. Mas como que é meio de jardim, eu acabei usando esse daqui, ó. Quer ver? Deixa eu. Ah, eu não tô com todas as cores aqui, mas tem verde, tem amarelo. São várias coresinhas. Eu fiquei na dúvida também. Tem acho que lilazinho, tem várias cores. É muito linda essa daqui. E dá para usar, sabe, o verso. Ai. Eu fiz várias composições antes de chegar nessa, né? Eu fiz várias composições. Então, ó, a gente tem a graminha aqui já. Deixa eu deixar separadinha. Esse aqui é do kit, ó. Então, o kit vai com a graminha. Vai com a folha, essa folha rosinha, que é a parte, essa daqui, ó. Que depois eu vou mostrar para vocês. Essa aqui. E essa daqui, ó. Que são as folhas das laterais. Aí vai a folha do meio. E vai, ó, um. Dois, três, quatro folhas da My Memories Craft, da coleção nova. Ó, essa aqui tem bastante elemento para recortar, mas sobra bastante também, tá? Eu usei bastante, mas sobra bastante. Eu não quis colocar também muitos, senão eu acho que fica muito carregado. Eu não gosto, mas aí é de gosto pessoal. Depois vocês podem colocar mais. Dessa daqui, ó, é tipo um cenário. Você vai comprar a folha para fazer, você vai montando aqui em cima, né? Coloca a foto. Eu recortei essa casinha, esse carrinho e essa casinha aqui, ó. Que foram as casinhas que eu usei aqui, ó. Tá vendo? A casinha grande, a outra casinha e o carrinho, tá? E aí, esses losangos aqui, que são, também tá super lindo, ó, o verso dele, ó. Eu usei aqui, ó. Eu recortei e posicionei aqui. Aí tem as tags, ó. Eu vou usar diferente porque eu não vou. No projeto, do projeto eu vou escolher outras, tá? Eu gostei muito dessas duas, que elas são grandes. Então eu coloquei. Ah, não, eu não usei essa, ó. Eu tinha recortado essa, mas não usei. Eu acabei usando essa aqui, ó. Aqui, ó. Porque eu achei bem legal essa aqui. Ela tem um design assim aqui em cima diferente, ó. E eu gostei bastante dela, eu acabei usando ela. E aí, eu não vou usar ela no projeto agora, tá? Porque eu não vou desperdiçar, cortar outro papel só por causa disso, tá? Então, eu vou usar outra, mas no projeto original eu usei essa daqui. Eu usei também, ó, tá vendo esse cantinho aqui, ó? Aqui eu dobrei e usei um fundinho de papel. Foi esse fundinho aqui, ó, tá? Que eu acabei usando. Então, eu cortei um pedacinho aqui e colei. É dessa mesma folha das tags, tá? Que mais? Só isso. Então é isso que vai no kit. Aí, deixa eu guardar aqui para não ficar bagunça. Aí aqui vai o título, que eu vou mostrar para vocês como que eu montei. Aqui, ó, eu tô mandando umas perolazinhas, porque eu sei que tem gente que gosta de colocar no meio das flores. Eu não coloquei no meu. Mas tem gente que gosta, aí eu acabei mandando. Porque eu pensei em colocar, depois eu fiquei com. Tava tarde já que eu tava fazendo. E aí eu falei, ai, ah, não vou colocar agora não.
Mas talvez depois eu coloque, tá? Então, quem quiser colocar, eu estou mandando. Tô mandando os pedacinhos de roller também, tá? Roller, você sempre usa uma. Eu uso uma tesoura, essas bem baratinhas, porque ele corta o fio da tesoura quando você corta roller. Porque aquilo que, assim, eu uso. Eu tô usando pouca fita banana nos projetos, tá? Às vezes eu uso, mas. Quando eu tô aqui com pressa. Mas nos projetos do álbum mesmo. Eu tô evitando, tem histórico de às vezes descolar, de amarelar, então eu optei por não usar, tá? Pedacinhos bem pequenininhos eu ainda uso, às vezes eu tô na correria, na pressa eu uso, mas aqui como usou mais, eu tô mandando, tá? Esse daqui. O que não vai no kit? A cola, que a gente tem que usar uma cola livre de ácido, eu gosto bastante dessa da Aquapit, que é da Tombow. Amo muito. Para quem tá aqui pela primeira vez, esse lado aqui é uma pontinha, tá vendo? Ó, bem fininha. E desse lado ele tem uma vassourinha. Então é bem legal. Aí você vai precisar de uma boa tesoura também. Eu gosto bastante da minha Cutter Bee, que é uma tesoura de precisão. Ela é super gostosinha de cortar. Se você cuidar bem, ela dura bastante. Não é uma tesoura barata. Ela tem um. Ela custa R$ 98,90, né, Gu? 92 é R$ 92,90. Então, assim, é uma tesoura um pouco mais cara. Tome cuidado, não pode derrubar no chão, não pode cortar. É só pra cortar papel, tá? A minha já é bem antiga mesmo, já tem mais de 10 anos. Então, se cuidou, vai ter, tá? Então, é uma boa tesoura. Vai de cada um, gente, né? Não que você precisa ter. Tem uma da Ivana Madi, que é também bem legal, que tem um preço bem mais acessível. Ela custa quanto da Ivana, Gu? 18 R$ 18,90. Também é uma excelente tesoura. Usei bastante ela também, porque eu gosto de testar tesoura, testar cola, testar fita banana, dupla face. E eu usei bastante ela, é uma tesoura muito boa, tá? Mas torna-se prazeroso quando você tem um bom equipamento para poder fazer, tá? Então, coloca lá na listinha de desejos, tá? Para um dia você ter. E é isso. Então, bora lá fazer, né? Deixa eu deixar aqui na frente para eu ir colando a minha página. Dá uma boa noite geral, inclusive, bastante gente. Muito boa noite para todas vocês que estão chegando e bora fazer aula, tá? Gustavo, qualquer coisa vocês vão perguntando que o Gustavo vai falando. Primeiramente, lembra que eu falei para vocês na live essa folha aqui, a folha da Juju, que foi uma folha que eu usei também na. Me deu soluço. Foi uma folha também que eu usei na primeira aula do Eternizando, que eu usei uma verdinha. E eu falei para vocês que ela, a hora que você corta, vamos tirar aqui essa tirinha, né? A tarjinha. Ela, a hora que você coloca aqui na guilhotina, ou se você for medir na régua também, eu coloco assim, vamos trabalhar com polegada, 12 polegadas, que é 30 centímetros e meio. Mas eu gosto de quando é assim, a folha que a gente vai usar a folha inteira, vamos fazer em polegada. Então são 12, 12 polegadas. Ela vai cortar, a hora que eu colocar 12, se vocês observarem, vai sobrar um pedacinho aqui da parte de baixo branca. Ó. Eu vou cortar, aí eu vou mostrar pra vocês. Essa aqui sobrou até mais. A minha original não sobrou tanto, ó. Tá vendo que saiu até o código de barras aqui, ó. Essa minha não sobrou tanto. Sobrou menos. Mas aqui sobrou um pouco mais. Aí a gente vai tentando dar um jeitinho. Então, assim, a gente tem duas alternativas. Então, assim, eu tô falando porque, assim, não é um. É assim, a folha que talvez veio um pouquinho menor. Trabalhar com gráfica a gente sabe que é complicado. E, bom, não sei, eu não entendo muito bem disso. E aí, essa daqui, nós também vamos cortar a tarjinha com 12 polegadas, ó. Essa daqui, ela ficou certinha, tá? Tirou só a tarjinha e ficou aqui o design completo. Essa aqui ficou uma tarjinha branca. Aí, ou duas alternativas. Ou você iguala essa daqui com essa aqui, refila de fora a fora. Lembrando que, depois, na hora que a gente colocar aqui, ó, no alvo, uma com a outra, pode ser que dê uma diferencinha aqui em cima, tá? Na hora que você colocar. Porque aqui é a primeira folha do Eternizando, supondo, né? Eu não tô com a minha aqui fácil. Aí você colocou aqui, vai sobrar. Essa partinha branca vai aparecer aqui. Ou se você não se incomoda, não tem problema. Ou se você se incomoda, você pode colocar, às vezes, um pedacinho aqui. Ou realmente até aproveitar o verso da outra folha. Se não tiver nenhuma. Acho que a gente não tem nenhum elemento. Então vai ficar aparecendo aqui também, não tem problema. Ou você faz que nem eu tô fazendo.
Eu vou deixar. Eu vou ver se dá pra eu. Na outra, não ficou a. Essa partezinha da. Do código de barras aqui. Vamos ver o que vai fazer. Porque, ó, essa folha rosa, que a gente vai cortar? A gente vai cortar agora ela no meio pra unir aqui, ó. Então, eu vou pegar aqui 12 polegadas. 6 polegadas, tá? Que equivale a 15,2 centímetros. E eu vou cortar o meio mesmo, ó. Então, aqui eu vou cortar. Eu vou aproveitar que a guilhotina já está na minha mão. Gente, isso tudo vocês podem fazer com a régua também, tá? A guilhotina é ótima, eu amo também. Eu acho que é um senhor investimento. Eu usava muito régua e muito estilete. Hoje eu uso praticamente só a guilhotina para fazer esses cortes retos, tá? E vincos. O vinco você pode fazer com boleador. Então, a gente vai vir aqui, ó. Para eu saber o centro aqui, eu já vou vincar. Com 6 polegadas ou 15,2 centímetros. Então, essa guilhotina tem o vinco. Então, eu vou vir aqui e vou vincar para eu saber que depois que minha página estiver pronta, eu não gosto de deixar ela solta. Eu deixo ela unida e no final eu corto, tá? Então, no final eu sei que aqui eu tenho que cortar, que aqui é o meio, tá? Aí, eu uni as páginas. Eu uni com fita dupla face. Você pode unir com papel também, tá? Não tem problema. A dupla face eu acho mais prático, mas você pode unir com papel também, um outro pedacinho de papel. Eu fiz isso, gente. Eu poderia encavalar aqui, ó, e tá tudo certo, desde que eu obedecesse o tamanho. Mas eu ia precisar de mais um papel aqui. Eu não quis fazer isso. Eu quis aproveitar ao máximo o papel, tá? Então eu resolvi fazer dessa forma aqui. Vocês vão ver que às vezes no decorrer de outro projeto, às vezes tá sobrando um pedacinho de outra folha. Se você tá em casa, ah, não quero conseguir, só que depois tem que medir para dar a medida de 30,5, tá? Então, por exemplo, ah, eu tenho um pedaço sobrando em casa de papel. Eu posso colocar aqui, ó, para dar os 30,5, entendeu? Eu não quis fazer dessa forma, tá? Então, como é que eu fiz? Peguei a dupla face, eu escolhi primeiro porque assim, ó, esse papel rosa, ele tem um lado mais claro e um lado mais escuro. Eu resolvi deixar. Aqui eu inverti. Deixa eu desinverter aqui, ó. Eu olhei esses respingos. Essa página tem um pouco de respingo aqui, tá vendo? A princípio, quando eu comecei a pensar nela, eu pensei nesses respingos aqui que eu queria que ficasse aparecendo. Mas depois, no final, eu acabei cobrindo eles, tá? Então, eu vou fazer assim, ó. Dessa forma: um lado escuro e um lado claro, mas nada. Impede que vocês façam os dois lados escuros, os dois lados claros, né, tal. Essa daqui, ó, também tinha uns respingos aqui, ó, tá vendo? E aí, eu vou, se eu fizer desse lado, vai ficar aquela partinha branca. E aí, vai ficar bom aqui também, ó. Deu certo, ó. O que que eu fiz, ó, tá vendo? Se alguém ficar pega pra fazer o parte escuro, aonde ficar o código de barras aqui, ó. Então, deu certinho, ó. Porque depois eu vou virar essa abinha aqui, ó. E vai ficar tudo certo. Então, acabou dando certo. Não interferiu a barrinha. A barrinha ficou aqui, ó, pra trás mesmo. E aqui ficou só uma tarjinha, mas ela é rosinha. Então, também tá super bonitinho, ó. Então, eu vou prestar atenção. Eu tenho que colocar a fita desse lado aqui, ó. Então, eu vou colocar a fita deste lado aqui. E faço assim e vou cortar. Corto, tiro da base e vou colar essa aqui. Só que lembra que eu falo para vocês, passa um pouquinho de cola, porque assim, se eu vier com essa folha aqui, uma vez que colou, colou, não tem como tirar do lugar. Aí, quando você passa um pouquinho de cola, cuidado para não avançar aqui no papel, tá? Mas você passa um pouquinho de cola, a fita dupla face, você consegue, ela escorrega um pouco com a cola. Então, por isso que eu recomendo que você passe uma colinha. Lembra que tem que ser a cola livre de aço. Não quer usar essa cola, tem a da Repeteco. É a mesma coisa, essa cola é um pouquinho mais cara. Ela custa R$18,90. Mas se for ver o tanto que dura, gente, e o tanto que vai durar no seu projeto, que não vai deteriorar o seu projeto, eu acho que super vale a pena. Mas tem a cola da Repeteco também, que é uma colinha, só que ela é branca. Essa aqui é silicone transparente. Tem a Repeteco que ela é branca, mas ela fica também depois transparente. E custa bem mais baratinho. Ela tem de 15 Não gramas. custa nenhuma barata, ela custa R$15,90. Ah, é porque. 60 ml. Essa é R$18,90. Ah, gente. É assim, as duas são boas, tá? A Repeteco Nacional, essa aqui, ela tem 60 ml, Gu? Sim.
Então, essa custa R$18,90, outra coisa está R$15,90. Gente, não tô querendo falar nada, não, tá? Mas, ó, topzera. Ó, presta atenção para as florzinhas não ficarem de ponta cabeça. Aí você vem aqui, ó, com cuidado e paciência. Vocês podem pôr, ó, o cabeção na frente, assim, ó, bem colocadinho. E vocês vão meio que encaixando aqui, ó. Tá vendo? Ele vai ficar bem rentinho. Ó. Certo? E aí colou. Aqui eu acabei usando essa fitinha aqui, ó, que eu achei que ficou mais bonito. Sabe o rodapé daquela dessa daqui, ó? Eu vou colar ele aqui, ó. Mas vocês se preocupem em colocar aqui. E cuidado para vocês não enrugarem essa parte aqui. A hora que vocês, se for usar dupla face, cuidado para não enrugar isso aqui, ó. Que se você enrugou, dá um jeito aí, porque vai ficar meio estranho o papel às vezes desse lado aqui, tá? Então, eu já vou até colar aqui, ó, essa fitinha desse lado. Eu coloquei o azulzinho pro lado de lá, ó. Que ela tem uma parte azulzinha, mais escura e uma azul mais clara. Ó, coloquei pro lado de lá, tá? Aí, ó, vou pra esse lado aqui. Eu preferi, ao invés de depois vir com essa aqui, esse lado aqui tá pesado. Então, eu acho que é ruim. O que que eu fiz? Eu coloquei aqui, ó, dupla face aqui. E vou encaixar outra que tá mais leve. Ó. Mesmo processo. Então, às vezes enruga aqui, ó. Se não presta atenção, faz com cuidado, ela vai enrugar e depois fica meio feio, tá? Então, tomem cuidado. Então, a gente corta aqui, desvira aqui. E a gente vai colar aqui, ó. Vamos passar a cola. Sai um pouquinho da cola seca, que às vezes deixa aberto, né? Aí seca. Então, desliza aqui a cola. É, gente, essa vassourinha que tem aqui, ela é tão gostosinha. E rapidinho ela fica tudo bonitinho, sabe? Não A precisa de pincel. Priscila está perguntando qual que é a largura dessa dupla face. 4. 4,8. Tem lá no site também, gente, para comprar. Você coloca lá no busca Adelbras, vai aparecer toda a Adelbras, tá? Aí vai aparecer todas as espessuras, tá? Aí vocês sabem que quem tá aqui já escutou isso, né? Que eu falo assim: ah, eu uso várias espessuras de cola, de fita dupla face, porque cada uma eu acho que é mais fácil, entendeu? Facilita o trabalho. Por isso que eu tenho várias, tá? Eu esqueci de cortar, Gustavo, a folhinha preta, ó. Vou cortar agora. A folha preta não vai no kit, tá, gente? Porque na verdade é para simular as fotos. Eu vou colar aqui só pra gente poder localizar. Então, ó. Vou cortar aqui, ó, 10 por 15. Não vai justamente só por causa disso, viu, gente? Porque a foto vai em cima ali. 10 por 15, 10 por 15. São 3, 10 por 15. Ó, tá vendo como essa guilhotina é prática, gente? Ela vai, que é uma beleza. Imagina eu na régua aqui. Vocês já estavam assim. O Gustavo já tava, nossa senhora, tendo um treco. Aqui, ó, 7,5 por 10. 7,5. 7,5. Falta só um de 7,5. Imagina, gente, vocês na régua fazendo isso. E o Gustavo tendo um treco. Que ele já deve estar falando. Eu nem tô olhando para ele. Já temos quanto tempo já, Gu? Que eu fiquei papiando, né? Nossa senhora, tem 5 minutos de live. Nossa, gente, 5 minutos de live. Mas agora é rápido. É rápido por quê? Porque agora é praticamente. Eu já deixei todos os itens regulados. Não tô gostando dessa imagem do lado, não. Não dá para enxergar direito. Assim dá melhor, né? Ó, que eu fiz? Primeiro, eu fui meio que posicionando. Quando vocês forem fazer, antes de começar, eu já tenho meio que um layout na minha cabeça. Layout é isso aqui, tá? Então, eu já tenho mais ou menos uma coisa na minha cabeça.
que eu quero fazer? Eu meio que desenho na minha cabeça o que que eu quero fazer. Então eu já vou posicionando, ó. Lembra que aqui eu vinquei? Então vocês têm que tomar cuidado na hora que vocês forem posicionar aqui, ó. Então, eu já tô colocando aqui porque já tá pronto, tá? Mas na hora que eu vou fazendo, eu já tenho um pouquinho assim na minha cabeça. Aí, o que que eu faço, gente? Eu coloco todos os elementos. Como vocês estão fazendo pela primeira vez em casa, eu sugiro que vocês montem todos os elementos, posiciona tudo e depois sai colando. Não sai colando de uma vez, que depois vai, né? Não deu. Então, ó, eu vou até posicionar aqui pra gente fazer, ó. Na casinha eu usei um roller, tá? Então eu posicionei o roller aqui. Não, primeiro é esse aqui, ó. Esse cara aqui eu já vou até colar já ele, pra ele não sair do lugar. Então o que que eu fiz, ó? A graminha lá, eu vou passar colinha. Eu passei cola, gente, só aqui embaixo. Eu sempre passo pouca cola, porque depois às vezes a gente quer sair encaixando coisas aqui, e se tá tudo colado, a gente tem que descolar e às vezes dá um pouquinho de trabalho. Às vezes acontece, tá? Eu colo e falo, putz, não era pra ter colado. Então, sempre que eu lembro, eu passo pouquinha cola para depois eu conseguir alterar. Aí, gente, eu entrei aqui, deixa eu falar pra vocês quanto que eu entrei desse lado, ó. Uns 3 centímetros, ó. Então, tá aqui a minha linha de vinco. Eu vou marcar aqui, ó, por a régua aqui, 3 centímetros. Foi mais ou menos aqui que eu colei, ó. Bem rentinho lá embaixo. E aqui eu colei, tá? Pra fazer aquela ligação de uma página com a outra. Então, tá certo aqui. Aí, a casinha, ó, coloquei o roller, tá? E posicionei ela aqui. Aí, eu vim com a outra casinha. Gente, essas casinhas é uma estufa, ó. Essa daqui eu não coloquei roller, tá? Aí eu posicionei ela um pouquinho, ó. A casinha eu entrei aqui um pouquinho, ó. Tá vendo, ó? Eu coloquei o verdinho um pouquinho só em cima. Aqui na portinha, ó. Eu meio que eu vou tentando encaixar pra ficar harmonioso o negócio, tá? Então eu coloquei aqui a casinha, eu entrei aqui atrás um pouquinho, ó. Tá? E aqui, ó, ficou quase que rente com o meu papel aqui, ó. Eu entrei, deixei um milimetrozinho aqui e ela acabou entrando um pouquinho ali embaixo, tá? Esses aqui também eu já vou colar, no projeto original, posiciona tudo, tá? Essas aqui eu vou colar pra gente poder ganhar tempo e eles não ficar, porque eles vão saindo do lugar, viu, gente? A hora que a gente vai mexendo, eles vão saindo do lugar. Como eu já tenho um pronto, eu vou colar pra poder não ficar saindo do lugar. Aqui também, gente, às vezes eu passo pouquinha cola, porque às vezes eu quero colocar alguma. Aqui, ó, até. Não, aqui podia até colocar. Porque eu quero colocar. Então, essa daqui, ó, eu também eu coloquei bem rentinho. A parte do verdinho ficou por cima da casinha, mas bem pouquinho, bem sutil mesmo, tá? Então, aqui já tá ok. Então, já temos as casinhas aqui, ó. Aí tem esse porquinho espinho aqui, ó. Muito fofo, tá? Que eu coloquei ele aqui, ó. Eu coloquei um rollerzinho aqui. É assim, a gente também não pode criar muito movimento, senão o álbum depois tá aquele álbum desse tamanho assim. Então eu tentei contrabalancear. Então algumas páginas eu vou fazer com mais volume e outras com menos. Aí o que que eu faço? Esse bichinho aqui tá aqui por quê? Pra tentar dar uma camuflada nessa matada aqui. Entendeu? Nesse acabamento, né? Matada, né? Porque isso aqui foi proposital. Pra tentar encobrir essa graminha aqui, pra não ficar aquela coisa, ai, acabou, entendeu? Então, por isso que eu posicionei ele aqui, ó. Pra dar tipo um acabamento mesmo, tá? Então, quando você tem coisas que terminam assim, você põe. Nessa outra ponta aqui, o que que eu fiz? Tem uma casinha. Gente, vocês vão ter que procurar, mas eu acho que é tudo da folha de recortes. Deixa eu achar ela aqui. Legal é você abrir todos eles em cima da. De um lugar para você ir achando. Quer ver que a casinha não vai estar aqui? Ah, tá aqui a casinha, ó. A casinha também tá aqui, ó. A casinha, que eu fiz, gente? Ó, essa casinha aqui. Tem ela várias vezes, mas é a maior, tá? Eu coloquei um pedacinho de roller só aqui em cima. Por quê? Porque eu quero colar esse tronco. Então eu gosto de dar esse tipo de movimento no, na folha, tá? Então ela fica aqui grudadinha. E aqui fica meio altinho. No vídeo, acho que é um pouquinho difícil de ver.
Mas é para dar esse movimento mesmo, tá? Para dar um. Eu gosto de fazer isso, eu uso muito isso. Então, ó, no outro cantinho, eu também vou colocar esse aqui, ó, para dar um acabamentinho aqui, ó. Então, aqui do movimento, vocês entenderem, né? Eu uso bastante isso, tá? Eu acho que fica super bonitinho. Então, aqui já tá no lugar. O carrinho, eu também coloquei, ó. Com roller aqui. E nas rodinhas, eu passei um pouquinho de cola para grudar lá, para não ficar as rodinhas voando. Eu acho que ficou mais bonitinho. Deixa eu só ver meu centro aqui, ó. Aqui tá o centro. Eu vou dar um espacinho. E aí vou colocar aqui, ó. Aí a gente meio que tenta posicionar aqui na graminha, para ficar um negócio coerente, tá? Passei na roda e não passei aqui, né? Aí não adianta. Então, é meio que eu vou tentando, tipo assim, nesse caso aqui, eu tentei, tipo, montar um cenáriozinho, entendeu? Eu acho que fica super bonitinho. Aí, aqui, ó, eu coloquei uns cogumelinhos. Quando a gente tá com pressa, a gente não acha, né? Parece que o negócio se perde aqui no meio. Ó, já achei esse caramujinho, ó. Que esse caramujinho eu coloquei ele aqui também, ó, pra ficar super bonitinho. Esse aqui eu coloquei com um pedacinho de roller. Ó, eu não coloquei o roller antecipadamente. Eu vou colocar com um pedacinho de fita banana mesmo. Por causa de tá aqui, né? Tá correndinho. Então a gente coloca aqui, ó. Tá? É, tem várias florzinhas na folha pequenininha, então você pode ir espalhando. Tá vendo as florzinhas pititicas, ó? Aí você vai espalhando. Aqui eu coloquei uma aqui do lado do porquinho espinho. Aí que eu falei, pode colocar uma perolazinha. A perolazinha que tá indo no kit, tá? Cadê meu bichinho? Qual que é o bichinho que eu quero? É um cogumelinho. Deixa eu ver aqui se tá aqui. Ó, gente, aqui eu fui recortando, ó, vou colocando dentro do saquinho, ó. Eu tentei separar antes da live. A Adriana está Achei. perguntando se você vai colocar as medidas do corte na folha rosa direitinho para elas fazerem o encaixe direitinho. Então, a folha rosa, eu não ia colocar, mas é porque eu cortei no meio. É 6 polegadas, tá? Sim, mas e você não cola nas laterais? Colo nas laterais, mas eu colo rente. Como assim? Porque eu peguei aqui, essa aqui tem 30,5, né? Que é a medida. E essa daqui eu colei, cortei ela no meio. Eu não entrei com ela, Grace. Eu colei rentinho ela aqui, ó. Tá vendo, ó? Como eu usei aqui, ó. Tá vendo? Ela tá rente uma na outra. Ela tá uma do ladinho da outra. Não tá em cima. Não tá em cima, senão não vai dar medida. Eu falei, essa forma foi uma forma que eu achei para otimizar pra gente ganhar papel. Senão eu teria que ter outra folha, entendeu? Então, gente, ó, cogumelinho também, ó. Mesmo que eu não coloco esse aqui, eu não coloquei nenhum volume, mas eu coloco cola só aqui na pontinha. Porque aí, e aí também coloquei por baixo aqui dessa graminha verde. Porque aí, você dá uma puxadinha assim, ó, ele já dá um movimento, entendeu? Mesmo que depois no álbum vai fechar, mas ele fica ali, tá? Por enquanto fica ali. Fica ali paradinho. Aí, gente, tem essa florzinha aqui, ó, também. Tá tudo lá na folha também. Eu coloquei, tá vendo? Eu coloquei só em cima e vou passar a cola só aqui embaixo pra dar aquele movimentinho de colado meio, né? Tá marromeno ali. Então, ó, também aqui. Aí tem essa florzinha. Gente, vocês vão ter que caçar. No próximo, acho que eu vou fazer um esquema para mostrar para vocês quais são os recortes. Vou pensar numa alternativa. Até essa florzinha aqui, ó. Também passa cola só aqui, ó, no finalzinho e vai encaixando. Gente, tem mais florzinhas lá. Se vocês quiserem colocar mais florzinhas, vocês fiquem à vontade. Só toma cuidado para não poluir demais. Mas se você gostar, tudo bem também, não tem problema. Ó, esse daqui, ó, que eu fiz? Primeiro eu dobrei aqui, ó, mas eu não apertei, tá? Eu só dei uma vincadinha.
E eu vi aqui, ó, se meu papel, minha foto vai dar certo aqui. Se você for colocar uma foto um pouco maior, pode até ficar mais ou menos assim, ó. É que eu não quis que ficasse assim muito em cima do passarinho, mas na hora que você colocar a foto, se você colocar uma foto 10 por 15, vai ficar legal também, tá? Então, ó, eu quis, não quis ficar em cima do passarinho, eu pus aqui, meio que dobrei aqui, e pra dobrar aqui, a gente vai prender com uma bailarina. Então, vocês têm que usar uma folhinha. Eu comprei uma folha de EVA de 6 milímetros e dá super certo para fazer isso aqui. Porque tá difícil de encontrar essas plaquinhas aqui. É, pelo menos nas lojas, a gente não tem mais para vender. A Toque acho que tirou de linha, a gente não acha para vender essas, que ela é mais grossinha, tá vendo? E aí, mas com EVA dá para fazer, tá? Um EVA de 6 milímetros, vende nas papelarias. Eu vim aqui, ó, com agulhão, alguma coisa que você consegue perfurar, faz um furinho aqui. E a gente vai vir com a bailarina, tá? Então você vem com uma bailarina e passa aqui dos dois lados. Une, a gente vai unir os papéis, né? Ó, vira aqui ao contrário. E por que bailarina? Porque a gente faz assim, ó, parece fazendo espacate, ó. Tá vendo, ó? E aí a gente uniu os papéis. Eu não amassei muito. A hora que a gente colocar no álbum, ele vai dar mais uma amassada. Mas deixa ele amassar naturalmente. Não vamos a gente passar a mão. Se você quiser, pode passar. Eu não quis passar a mão, tá? Eu quis deixar desse jeitinho aqui, tá? Então deixa ele aqui por enquanto, tá? Só para eu poder colocar essa partezinha. Eu coloquei só aqui, ó, um fiozinho aqui, porque depois, na hora que eu finalizar a página, pode ser que eu queira colocar alguma coisinha aqui. Então, aqui vai ficar aqui. Deixa eu só ver se tá certo isso aqui, né? Aqui, ó. Tem que vir mais pra cá. Ô, só dá um aviso pro pessoal do Insta que vai cair por causa da limitação do Insta, mas que em 2, 3 minutos vai aparecer de novo. Vocês ouviram, né? Insta vai cair, mas ele vai voltar rapidinho. Daqui a pouquinho ele volta. É que ele tem o um limite de 1 hora. E aí, a hora que ele vai voltar. Ó, só vou posicionar aqui para eu colar certo aqui, ó. Então, aqui já, essa aqui já tá colada, eu já vou colar essas duas aqui. Ó, vou deixar o bolsinho aqui, caso eu queira depois acrescentar alguma coisa. Essa aqui de baixo, ó, eu acabei entrando aqui um pouquinho na casinha. Tá vendo? Então a casinha, viu que eu não colei inteira? Porque depois a gente vai encaixando as coisas, tá? Então isso é legal para vocês sempre fazerem isso com todos os projetos. Eu já vou colar essa daqui, ó. Também vou passar só um fiozinho de cola, só aqui nas bordinhas, e vou deixar em cima aberto, que nesse daqui a gente já vai colocar uma tag. Deixa eu só ver aqui. É mais ou menos aqui. Então, ó, já tô colada as minhas fotos aqui. E aqui embaixo também já tá pronto. A única coisa que tá faltando, ó, eu gosto de sempre tentar unir as coisas, né? E aí eu coloquei esse carinha aqui, ó. É uma florzinha com um caramujo. Aí aqui no meio eu deixei assim, justamente para vocês verem. É, aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, tem uma partezinha branca. Eu vou mostrar para vocês a diferença. Se você não quiser recortar, não precisa recortar. Eu gosto de recortar. E para recortar, a gente precisa de um estilete de precisão. Que são estes estiletes de ponta. Cadê o meu que tava aqui? Cadê meu estilete que tava aqui? Ai, gente. Vocês são assim também, bagunceiras? As coisas, elas somem. Tá aqui. Ó, eu tenho esse estilete de precisão que eu gosto bastante. É legal, a pontinha tá sempre afiada, toma cuidado para não se machucar. Quando ela começou, não começou a cortar direito, tá na hora de cortar a lâmina, tá? Eu gosto, quando eu vou fazer esses acabamentos. Trocada. O que que eu falei? Cortada, amiga. Trocar a lâmina. O que que eu gosto? De deixar assim, sempre afiadinho para fazer isso daqui, tá? Então, aqui, ó, eu venho e aí é desenhar mesmo. Como ele tem o formato de uma caneta, ele vai super bem. Só a Grace que corta com o de 360, que a ponta gira, que eu não entendo como é que ela corta, mas ela corta. Só ela que eu conheço que faz isso. E aí, ó, gente, fica super bonitinho. Ó, eu gosto de deixar bem bonitinho. Quem não tem habilidade ou paciência, não tem problema, deixa do outro jeito mesmo.
Eu gosto de fazer assim. Aí quando sobra um pouquinho, você viu que eu faço assim? Eu faço assim, ó. E aí sai aqui, ó, na pontinha dele, ó, tá o papelzinho. É que não vai dar pra ver. Na pontinha dele tem um papelzinho que eu tirei ali com o próprio estilete, ó. Olha como fica. Eu gosto. Olha como dá outra carinha. Eu gosto bastante, tá? Então todos os bichinhos que tem, que nem, ó, já vou até. Eita, caiu no chão. Ó, vou fazer desse aqui também, tá vendo? Ó, esse porquinho espinho. Aqui, ó, ele tem também essa partinha branca, que eu uso ele também. E eu venho aqui, ó, e corto da mesma forma, ó. Você tem que fazer um pouquinho de força, tá, gente, com estilete. Mas pensa que você tá com uma caneta na mão. E ele faz as curvinhas super bem. É fazer de conta que tá com a caneta, ó. Cortei, eu pego a pontinha dele, ó, e sai aqui na pontinha do estilete. Aqui, ó, nesse lado aqui também tem, ó. Então, eu deixo depois para fazer tudo de uma vez, é a parte do estilete, tá? Tem que fazer na base de corte, vocês não esquecem que tem que fazer na base de corte. Chegou a base de corte rosa da Toque Cri. E nos próximos dias, para quem não gosta de rosa, vai chegar a da Arte Montagem, que é aquela 35 por 35. Chegou a rosa da Toque, que fazia um tempinho que a gente não tinha. E mais uns dias vai chegar da Arte Montagem, que é a preta. Ó como fica bonitinho. Tá? Então, quem quiser, base de corte é uma coisa bem bacana. A da Toque Cri, ela tem uma. Eu tenho, né, da Toque Cri, ela dura bastante também. Eu não. Essa é. Essa é da Toque Cri, gente, essa verde. E eu ainda não testei da Arte Montagem, mas quem tem usa, ela só é preta. Mas eu tô querendo trocar a minha verde por uma preta. Vamos ver, eu comprei uma pra mim. Vamos ver, grandona. Ver se eu vou gostar. Então, gente, já deixei aqui, ó. Então, primeiro o caramujinho, cadê ele que ele fugiu? Aqui. Eu colei aqui no meio dessa. Ó, eu esqueci, ó, colei, né? Porque eu colei aqui meio por baixo, ó. Eu colei aqui. Dei uma entradinha com o caule da flor. Aqui de baixo, tá? Então, passa pouquinho a cola também, só aqui no meio. E aí, pra tipo dar movimento mesmo, tá? Depois, no álbum, pode ser que amasse, mas deixa o álbum amassar sozinho, ó. Então, tá ali. Então, essa parte aqui, ó, tá pronta, exceto a tag, que daí eu vou fazer daqui a pouco. Vou vir pra essa parte aqui, ó. Essa parte aqui também tem dois. Gente, se vocês tiverem a foto assim, ó, também pode colocar. Aí vai do layout de vocês mesmo, tá? É, essa parte aqui, ó, deixa eu só mostrar pra vocês. Toda foto, toda a página de scrap, ela tem que ter título e o journal. Journal é a história que você vai quer falar daquelas fotos. Nem que seja a data e o local. E quem você tava. Isso é muito importante. Vocês vão sentir falta daqui uns anos se não tiver isso, ó. Vocês estão vendo que eu risquei aqui, ó? Risquei de lápis. Eu vou escrever depois. E ou você pode apagar essas linhas. É, ou você pode até depois. Depois eu vou ver o que que eu vou querer fazer. Mas com a própria caneta, fazer esses riscos como simulando uma linha. Fica super bonito também, tá? Ou se você tem muita habilidade, já escreve direto. Eu escrevo torto. E geralmente eu treino em outra folha o que eu quero escrever aqui. Meio para eu coloco essa medida, né, mais ou menos num papel, eu escrevo umas duas vezes. Depois eu passo para cá, tá? Para ficar bem bonitinho. Então aqui eu não colei nada justamente por isso. Então vai ficar uma página bem assim completa, não vai ter muito espaço e livre, porque aqui vai o journal, tá? Então, ó, não esquece, tá? Tá vendo as linhas? Não esquece que aqui é o journal, tá? Então eu não vou colocar uma foto aqui, tá? Vocês acham um lugar, vocês mudarem o layout, acham um lugar para colocar. Ó, desse lado aqui, eu vou colocar o meu título ali já, pra eu não me perder no tamanho aqui, ó. Aí, gente, ó, tem o titulozinho aqui, as letrinhas vão todas separadinhas. Aqui, ó. Então, best day ever. Tipo, é o melhor dia de todos. Então, ó. É, eu primeiro eu posiciono aqui bonitinho, o jeito que eu quero. Então, ó, best day. Esse daqui, ó, eu deixei bem longe aqui um do outro, tá? E aqui o ever, aqui que é meio que por cima. É, esse daqui, eu acho que eu vou deixar um pouquinho mais perto,
para ver como fica. Tá vendo? Aqui eu fiquei um espacinho um pouco menor. Aí, gente, o ever que vocês vão receber, pode ser que ele vai assim, ó. Eu não vou tirar isso para vocês, para quem comprar o kit. Tá vendo que o E aqui tá com um pedacinho? Eu não vou sair tirando, tá? Senão, eu vou ficar só tirando, porque às vezes vai mesmo. Aí, o que que vocês fazem? Pega um. É só vocês empurrarem aqui, ó. Tá vendo? Ó, empurrou com alguma coisinha, ó, ele sai. Às vezes sai um pedacinho aqui do outro papel, tira com cuidado, mas sai, tá? É que a máquina cortou, não saiu, e aí a gente tira com a mão. Eu poderia mandar já tirado, mas eu não vou mandar para vocês poderem tirar. Aí aqui, ó, tem uma partezinha aqui, ó, tipo um tapetinho, né? E aqui a gente vai colar por cima, tá? Então, ó, eu vou passar aqui um pouquinho de cola na mão, vou passar aqui, ó, que é pouquinha cola para não fazer assim um rebosteio total aqui, ó. E aí é só colar aqui. Colou? Eu coloquei uns pedacinhos de roller. Esse daqui eu vou fazer com a tesoura mesmo. Vou cortar aqui um pedacinho rapidinho. Só pra gente ter um voluminho. Ó. Então, o que que é legal? Primeiro, coloca o título, testa, vê se é do jeito que você quer. E depois você cola, tá? Então, ó. Vou colocar aqui assim. E vai ficar bom. É isso mesmo. Então, eu vou sair colando agora as letrinhas. Como elas são fininhas, gente, é por isso que eu passo na mão, tá? Pra dar uma. Aí você passa, tira o excesso. Não precisa ficar assim, bem coladinho ela. Você vai passar uma cola mais ou menos pra ela não desgrudar, tá? Pra quem não tem, que vai fazer de casa, né? Você pode pegar um adesivo, você pode fazer. Tem folhas que tem alfabeto, né? Ou cortar com faquinhas da Elegância, que tem alfabeto grande também. Não tão grande como esse, mas tem alfabetos. Ou comprar adesivo, chipboard de alfabeto. E aí vocês conseguem adaptar. Inclusive hoje, eu postei lá no feed uma moça que ela fez. Gustavo fala que eu tenho que falar, mas é que eu esqueci. Que eu, assim, é bastante gente, mensagem que eu vejo, eu acabo esquecendo os nomes. Mas ela fez o albinho daquele travel, ela fez com outras folhas, ela não tinha o imã, e ela falou, ela mandou uma mensagem, né? Falou assim: ah, eu fiz com o que eu tinha em casa e eu adaptei e fiz com uma fitinha. Eu achei super criativo. Ela não tinha o imã e ela queria fazer e ela fez. Eu tô falando isso porque é isso que eu falo, aqui é a ideia. E então, às vezes você não tem o que eu tô mostrando aqui, mas tenta adaptar com o que você tem em casa, que vai ficar bonito também. Depois vocês vão lá no feed olhar pra vocês verem. Achei super criativa a solução dela. Aqui também, ó, embora eu passei uma fitinha banana, eu vou passar colinha, tá? Pra garantir. Aí você põe meio tortinho e pronto. Já vou colar, agora colado o título, eu vou colar aqui, ó. A foto, lembrando que aqui, ó, eu tô vendo esse vinco. Se vocês quiserem separar a página, vocês podem separar a página no começo. Eu gosto de separar depois, porque aí não fica. Eu olho, sabe? O que que tá rolando aqui. Ó, essa aqui andou, ficou meio fora de lugar. Aqui. Tá bom. E aqui também. Gente, aqui é meio assim, corta e cola, corta e cola. Não tem muito segredo, não. Aí, gente, ó, essa botinha também super gracinha. Coloquei roller, né? E colei aqui, ó, pra unificar as duas páginas. Aí, gente, vários raminhos assim, ó, pelas páginas. Eu recortei. E colei também, passo cola só aqui, ó, no finalzinho. E aqui, ó, pra dar um voluminho, aumentar aqui o tamanho, entendeu?
Pra ficar mais bonitinho. Então, é isso, meninas. Que mais que tem aqui desse lado? Aí tem a parte dos losangos. Que eu fiz? Cortei alguns. Essa daqui não vai ficar igual essa. Essa página aqui é a que vai pro feed. Por quê? Porque a página, eu tinha uma folha de vários losangos e eu não vou pegar outra para ficar idêntica a essa. Eu peguei o que tinha lá. Então, vocês podem cortar aleatoriamente. Essa página aqui, ó. E olha quanto sobrou ainda, ó. Eu usei pra outra, usei pra essa. Aí, a dica que eu vou falar dessa daqui, ó. Ah, eu quero essa que tá aqui no meio, ó. Vou pegar uma que tá bem aqui no meio. Cadê? Já peguei todas. Mas, ó, quero essa que tá aqui no meio. O que que eu faço, gente? Pego o estilete de precisão. A reguinha. Lembra que eu falo? Ah, reguinha. Também tem régua de vários tamanhos. De 15, de 20, 30, 40, 60. Porque para cada uma é uma utilidade. Então, essa daqui, a pequenininha, é bem legal, tá? Então, eu venho aqui e tiro só o que eu quero. Porque se você corta todos também, você perde, entendeu? Se você não guardar direitinho. Se você for tipo a Glaucia, assim, meio desorganizada, perde mesmo, tá? De outras coleções. Então, quando dá para guardar assim, eu guardo. Às vezes, você vai recortando para agilizar. Depende, né? Do caso. Esse daqui eu acho melhor deixar. Quando é folha só de recorte, eu gosto às vezes de. Você tá meio lá sem tempo, já sai recortando tudo, que aí você ganha tempo quando você for fazer os projetos. Mas essa aqui, como é facinho de recortar, ó, e é cortes, são cortes retos, eu acho que eu prefiro deixar elas aqui e cortar só a hora que precisar, tá? Então, ó, tá vendo? Ó, sai bonitinho, certinho, tá? E ó, sobrou bastante aqui, ó. Então, deixa eu fazer uma montagem aqui rapidinho. Pra ver o que que vai ficando legal, ó. Deixa eu trazer mais pra cá. Aí o losango, gente, ó. É só encaixando aqui mesmo, ó. Então eu coloquei um aqui, tem um meio aqui, ó, tá vendo? Tem tudo lá na página, tá? Você coloca primeiro esses aqui das laterais, que aí você consegue posicionar. Eu deixei um espacinho de, tipo, vai, 2 milímetros entre um e outro, tá? Rapidinho, a Sueli Cel, ela tá perguntando exatamente dos retângulos pretos, se eles são tapetinhos ou se eles são o projeto da foto, por É exemplo. projeto da foto. O meu vai ficar. Eu não fiz tapetinho pra cá, tá? Quer É dizer, a como hora se que. eles fossem as fotos, É por como se exemplo. eles fossem as fotos, tá? Se você quiser fazer tapetinho, pode fazer. Aí você tem que fazer um pouquinho maior. Talvez, a hora que eu for fazer as fotos, pegar e imprimir as fotos, eu corte um pedacinho e vai ficar como um tapetinho. Mas eu fiz na intenção de posicionar a foto mesmo. Só confirma a coleção e a marca do papel que está sendo usado, que o pessoal do Insta está perguntando. A coleção é My Garden da My Memories Craft. My Memories, é My Memories Isso. Craft, né? Ah, então, ó, deixa eu pôr a da borboleta aqui, que essa borboleta tem um porquê dela tá aqui. Que eu vou mostrar pra vocês. Ó, aqui ficou muito rosa, tá vendo? Ó, rosa com rosa, eu não gostei muito, não. Deixa eu pôr. Aí ficou amarelo com amarelo. Isso que é ruim, né? De aqui, deixa eu pôr esse carrinho aqui. Então eu tentei dar uma mescladinha nas cores pra ficar legal, ó. Vou colocar mais um branquinho aqui. Aí tem uns. Eita, Lele, cadê eles? Que eu cortei. Gente, as coisas eu acho que elas somem aqui. É esse daqui, ó. Vou cortar esse aqui. Vou Cecília cortar está esse aqui. perguntando se ela pode alterar o sentido das fotos. Pode, Pode né? sim. Só que não esquece, primeiro você monta. Vou cortar com a tesoura para não ter que tirar da base aqui, essa aqui. Só toma cuidado pra você montar tudo antes de sair colando. Ó, gente, a tarjinha do outro lado, ela é desenhadinha. Tardinho do quê? Essa tarjinha aqui, ó, ela é desenhadinha do outro lado. Então eu não cortei assim, ó, ah, vou cortar aqui, porque eu posso usar ela em outro lugar.
Eu posso até colar. Sabe essa união de páginas que eu fiz aqui? Eu fiz com a tarjinha. Você pode aproveitar essa tarjinha em outro lugar. Dá pra usar de fitinha pra tag, fica super bonito. Então, cortei essa partinha aqui, ó, e coloquei aqui, ó. Então, vou posicionar todos todos aqui. Ah, esse aqui eu colei de novo, ó. Mas eu coloquei aqui por baixo, ó. Deixa eu só posicionar ele aqui. E aí nós já resolve. Então, não tô gostando desse rosa com rosa. Eu não tinha me atentado. Ó, aqui. Aí eu usei mais uma. Aqui, ó. Ixi, ficou igual. Tá vendo? Quando a gente faz. Achei! Quando a gente faz antes, a gente posiciona, né? Aqui eu tô deixando pra posicionar agora, Fora da tela, tá? ó. Ó, pronto. Então eu vou posicionar aqui. Aí tem essa. É tudo encaixado, é mó gostosinho de fazer isso. Vou posicionar aqui, vou colocar este aqui, aqui. Esse aqui. Vou pôr este aqui, aqui. É tipo um, você vai montando, é gostosinho de fazer isso. Esse aqui vai aqui, ó. Esse aqui já vai ficar grudado aqui. Eu vou ter que cortar um outro losango, que esse rosa com rosa não tá rolando. Deixa eu cortar outra cor aqui. Como aqui em cima eu vou colar esse bichinho aqui, ó. Eu procurei não pegar itens que fossem com bichinhos também, tá? Vou pegar essa flor aqui, ó. Eu tô cortando com a tesoura. Eu acho que fica melhor com a. Cortando com estilete, tá? Mas como eu não quero tirar da base aqui, pra eu ter que colocar, apoiar, eu vou cortar aqui mesmo. Então, ó, os losangozinhos estão todos posicionadinhos. Aí, o que que eu fiz? Esses aqui eu colei todos, os de baixo, sem nenhum volume, tá? Então, agora eu vou começar a colar aqui. Vou passar pouquinha cola, não precisa passar muita cola. E a gente já tá acabando, gente. 9:20. A gente já tá acabando. Ó, gente, o Gustavo nem ficou apressando hoje, hein? Tá de parabéns, manda parabéns pra ele, que ele se comportou. Mas tá comendo as unhas. Né, seu Gustavo? Ó. Aqui é só colar mesmo. Vamos colar, vamos colar. Então, assim, aqui é assim, a gente meio que. A gente tem que fazer rapidinho, mas demora um pouquinho mais pra fazer, porque vocês vão ter que recortar todas os elementos da página. É isso que toma um pouco mais de tempo, é o recortar. Aqui já tá colado. Aqui também a gente vai colar. E aí, eu coloquei o bichinho aqui, ó. Esqueci, mas vai ficar bonitinho, ó. Aqui a gente vai colocar o bichinho. Esse porquinho espinho a gente vai colocar com relevo, tá? Deixa eu cortar um pedacinho, ó. O roller, que eu faço, gente? Tá vendo? Ó, os pedacinhos e eu colo, ó. Tá muito grande. Então você pega a tesoura velha lá, uma tesoura só destinada pra. Porque o roller, gente, tanto o estilete como a tesoura, ele acaba com o fio. Acaba mesmo. Então, eu passo cola aqui, colo aqui, passo cola aqui e colo aqui, ó. Para dar um relevinho. Eu gostei mais da minha composição. Por isso que eu vou. Essa daqui, ó. Eu gostei dessa, mas eu gostei muito mais dessa, ó. Então, eu vou deixar a foto lá no feed dessas, das páginas individuais e com detalhes, tá? Porque eu acho que vai ficar. E ficou mais bonito, tá? Eu só realmente para aproveitar eu usei essa. Talvez eu usaria em outro lugar. Ó, essa daqui, ó, gente, que eu fiz? Eu coloquei relevo tanto aqui no. Na borboleta. Que aí eu até usei. Aqui, ó, também é uma borboleta, tá vendo? Por isso que eu acabei pegando uma borboleta. Na borboleta e aqui nesse aqui, que nesse caso aqui, ó, é o passarinho. E aqui eu coloquei o vasinho. Então, os outros eu vou colar. Esses dois eu vou fazer relevinho, tá? Deixa eu colar então já esse aqui.
Ai, gente, desculpa se tá sendo meio maçante. Às vezes eu acho que tá sendo meio maçante. Mas é que tem que dar todos os detalhezinhos, né? Pra depois vocês fazerem tudo bonitinho. Ó, então, o que era de colar, eu já colei. Os outros dois que sobraram é o que eu vou colocar o roller, tá? Então, eu vou colocar aqui um pedacinho de roller. Já vou passar cola aqui nesses dois. E aqui, ó, nesse daqui, que eu coloquei aqui em cima, que é do passarinho, e aqui é o vasinho, eu coloquei só ele aqui, ó, sozinho. No da borboleta, eu coloquei outra borboleta em cima, pra ficar bem bonitinho, ó. Já ia colando direto, ó. Colo o roller, vamos colar aqui, e aí a borboletinha. Rapidinho, só mostra a cola de novo que a Lu Guerra tá perguntando no Instagram qual que é essa. Ó, Lu, ela chama Aquapit da Tombow, tá? Essa aqui, ó, Japonesa. é japonesa, Gustavo. É porque a gente. Não é por nada não, mas japonesa é porreta, né? O código dela, ó, é PT da, tracinho WT. Se você jogar esse código lá no site, você também acha. Ó, gente, tá vendo a borboletinha? Ela encaixa muito. Dá pra aproximar aqui? Ó, ela encaixa certinho essa aqui. Então, eu gosto de procurar os elementos do mesmo tamanho que dá pra gente fazer essa brincadeira. Aí, o que que eu fiz? Eu colei um pedacinho de roller, ó, pedacinho, pititico, e fiz aquele joguinho lá, sabe? Que eu falo, que eu gosto. Só colei numa partezinha da asa aqui. E aí, ó, o corpinho. Eu passei cola. Então, ele vai ficar bonitinho. Ó, passei cola só aqui, tá? Então, aqui tá o roller. E aqui eu passei a colinha. E aqui a gente apoia. E o rollerzinho que vai dar esse movimento, ó. Essa cola, ela demora um tiquinho pra colar. Mas pronto, ó, já colou. Que aí, gente, é isso aqui, ó, que eu falo, ó. Tá vendo, ó? Desse lado aqui, ó, tá coladinho e desse lado tá levantadinho. Eu acho que fica super bonitinho. Eu adoro, adoro esse efeito. E aí, para finalizar, temos mais dois passos. Aqui, né, para dar o acabamento aqui nessa parte que eu usei aqui, ó. Eu cortei um papel. Deixa eu ver aqui no verso. Ele tem 12 centímetros por 6, tá? Então, eu vou cortar já meu papel aqui. 12 por 6. Deixa eu ver se vai dar certo. Vai dar certo. Aí, aqui, ó, tá vendo, ó? Esse aqui ficou de ponta cabeça o cogumelo. Então, eu não quero de ponta cabeça o cogumelo. Vou dar rapidinho. A Rose Fontes, ela está perguntando por que você não usa fita banana. Rose, é porque a fita banana, com o decorrer dos anos, ela pode descolar e ela pode amarelar, tá? Então nós substituímos. Eu tenho álbuns antigos que eu usei fita banana, e ainda estão intactos, mas, por exemplo, depende de, acho que de muito como é armazenado, a temperatura, tal. Eu tenho álbuns que eles estavam guardados dentro do armário e que eles estão intactos, tá? Qualquer hora eu pego o meu álbum e eu mostro. Só que, por exemplo, albinhos, mini álbuns que fica exposto aqui na loja, as fitas elas descolaram. Elas amarelaram o papel, tipo coisa de 3 anos. Não é assim, bem rápido, mas em coisa de 3 anos, elas dá a impressão que ela resseca Pode e ser ela que cola. foi um Pode, lote. é isso mesmo. Pode ser que foi um lote, pode ser. Mas assim, começou a ter uma discussão muito grande no mercado. Então, por precaução, eu acho melhor usar o roller, tá? Tem uma fita da Delbras, eu até peguei para mostrar para vocês. Ó. Essa fita aqui, eu até peguei para eu testar, mas eu vou mostrar para vocês a espessura dela. Eu vou começar a testar ela, tá? Como? Ah, é que eu ia beber uma água. Que água? A garganta vai ficando seca. Ó, mas ela é muito fininha, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Ela deve ter
2 milímetros, tá? Nem isso. Nem Um isso. milímetro e meio. É, 1,5 milímetros. Então, ela é bem fininha. Como eu gosto de dar volume, eu teria que dobrar, tá vendo? Dobro ela para dar mais volumezinho. Então, assim, mas eu vou começar a testar essa aqui. Mas eu acho mais prudente, mais seguro. Como é um projeto que eu vou fazer, não é uma coisa que eu tô mostrando pra vocês, eu achei mais seguro eu usar o roller, tá? Que é uma coisa que tá lá com cola. E ok. Então, gente, ó, vou cortar 6 por 12. Então, eu vou cortar, ó, é daquele de tags. E eu não vou cortar na lateral, assim, ó. Opa! Então, assim, se eu cortar tá vendo? A tarjinha tá aqui. Se eu cortar nessa posição, vai ficar coisa de ponta cabeça. Vocês vão ter que observar, tá? Vocês viram que eu peguei outro papel e ficou de ponta cabeça. Eu vou fazer aqui, ó. Aí vocês vão ter que testar, ver o que vocês não querem perder daqui, né? Então vai de gosto. Às vezes é difícil, mas a gente fecha o olho e corta. Faz de conta que nem tá vendo. Então, assim, ó, aqui é legal, né? Então, aqui eu tô medindo 6 e vou medir 12, que ela tem uma régua aqui também, tá? Então, eu vou cortar aqui, ó, até o 12, ó. Ela tem uma marcaçãozinha aqui no meio que vai dar que é até onde eu tenho que ir, tá? Aí eu vou abrir aqui para ela estender aqui, ó. Viro o meu papel para poder pegar 12 aqui, ó. Tá? Então, eu vou vir aqui, ó, no 12. Ele não tem essa marcação, mas se você olhar, ele tem uma. Do 11 pro 13, você vai ver que tem um pauzinho aqui que é um pouquinho maior. É o 12. Não tá marcado, mas é o 12, tá? Tá com dúvida? Pega a régua. O que que eu fiz? É que vocês não vão enxergar, mas tem um risquinho meu aqui, ó. Pega aqui, mede 12, pega um lápis e risca aqui. Foi o que eu fiz com a minha, tá? Pra mim me achar mais rápido. E aqui, ó. Vou aqui no 12 e vou cortar agora aqui até o 6, ó. Aí, o que que eu faço? Eu poupo o meu papel, gente. Eu não precisei, ó, tá vendo? Sobrou essa tag inteirinha aqui, ó. Eu não fiz, nem tinha visto isso, que eu falei, vou fechar o olho e vou fazer, mas sobrou. Então, porque eu não cortei até o final. Se eu tivesse cortado até o final, eu já tinha perdido o papel. Tinha perdido a tag, né? Então, gente, aqui, ó, só pra finalizar... É aqui, ó. Então, eu vou passar um pouquinho de cola aqui. Um pouquinho de cola aqui. Eu deixei aqui aberto mesmo, proposital. Porque vai que mais pra frente eu resolvo inserir alguma coisa aqui. Vocês podem colocar também, tá? Ó. Eu testei algumas coisas. Testei esse bichinho, mas eu falei, ficou fundo colorido com fundo colorido. Eu não gostei. Mas eu posso enfiar uma tag aqui também, tá? Lembra que eu falei que tem coisas que as pessoas vão ficar folheando e às vezes tem coisa que eu não quero ficar ali falando para as pessoas lerem e eu escondo. Então aqui é um esconderijozinho que você pode fazer também para uma tag, certo? Eu queria ter uma tag aqui, mas não. Ó, tá vendo? Ó, você pode colocar aqui um papelzinho, ó. Põe uma fitinha, põe alguma coisa. Tá bom? Aí, se você for fazer uma tag maior, você faz um bolsinho aqui atrás. Pode fazer até com outra cor de papel. Faz um bolsinho só pra tag não escorregar, tá? Então é isso aí, gente. Agora a gente corta. Corta ao meio. Aí aqui é melhor a régua de 40, ó. Aí lá no, onde eu tava com o vinco, ó. Eu vou cortar aqui. É, rapidinho, você tinha vincado já o papel no meio? Eu tinha vincado pra marcar. Porque tem muita gente entrando agora, né? Mas só se... Ah, então, gente, ó, a live ela fica gravada. Aí lá no comecinho eu falo, porque isso, essa folha aqui, ó, ela é uma folha 30, 30 e meio. E aí e essa aqui também era 30 e meio. Essas das laterais eu cortei ao meio e uni aqui, ó, tá vendo? E aí agora, para eu poder guardar no álbum, eu tenho que separar elas, tá? Então agora eu separei, mas aqui tinha um vinco aqui no meio, por isso que me facilitou agora na hora de cortar. Então elas já estão do mesmo tamanhinho, bonitinho. Vou guardar para depois ter um álbum bem recheadinho no final. Certo? Gostaram da página? Vocês não vão falar aqui, vocês vão falar lá no, na foto que eu vou postar no feed. Ah, faltou a tag. Ei, Gustavo, faltou a tag.
segue aqui. Deixa eu pegar essa daqui, ó. Tem uma aqui. O pessoal tá falando que usa também o EVA como banana. Então, eu já vi que tem gente que usa o EVA. Que fica mais levinho, né? E ó, a brilhante Lili Scrapbook, ela tá pedindo pra falar da cola de novo, que ela chegou agora e ela pediu pra falar de novo. Tá, já vou mostrar. Deixa eu só cortar aqui, que tá escorregando. Ó, essa cola... Você vai colocar em cima? Vou. Ó. Essa cola aqui, ó, da Aquapit, é da marca Tombow, é uma marca japonesa. Ela é excelente. Gente, é livre de ácido. Que, pra quem tá aqui pela primeira vez, né? O ácido é o que faz deteriorar as coisas. O que vai fazer, na verdade? Com o tempo, a gente faz scrap pra durar aí 70, 80 anos. E aí, se você usa materiais que não são livres de ácido, às vezes, com 10 anos, pode ser que ele comece a amarelar as fotos. É isso que vai fazer. É uma ação do tempo. Aí, tá, às vezes, o negócio que é pra durar 70, 80 anos... vai durar um pouco menos, não é que vai durar menos, não vai começar a esfarelar e tal, vai começar a amarelar. Assim como, às vezes, a gente coloca um grampo, a gente coloca um ticket de cinema, um ticket de um teatro, eles não são livres de ácido, eles têm o ácido. Então, assim, vai assim, assim, o que a gente pode fazer, principalmente estar muito em contato com a foto, é importante ter o livre de ácido. Se eu posso ter uma cola livre de ácido, eu vou ter. Mas não vai me impedir de eu não colocar um pedacinho de um ticket, né, de teatro, ai, fui lá no Louvre. Não, não vou no Louvre, não, que lá tá, o negócio tá feio. Supondo, né? Fui em algum puta do museu legal. Putz, eu quero guardar esse registro. Quero guardar junto com a foto, que é aí que tem que guardar. Então, faz às vezes um envelopinho, faz um bolsinho, guarda ali. Entendeu? É mais essa pegada mesmo. Vai durar bastante? Vai. Mas às vezes vai começar a amarelar. Então, gente, aqui tá a tagzinha. Eu furei com a crop. Vocês podem furar com alguma outra coisa aí que vocês têm em casa. Que a crop também é uma ferramenta excelente, mas outro dia a gente fala dela. Aí eu vim com um cordãozinho, ó. Que eu faço, ó? Aqui é melhor pôr em cima, Gu. Que é uma coisa simplesinha, mas tem gente que às vezes não sabe. Ó, então eu venho aqui, ó, passo aqui. Deixa o Gu se ajeitar aí. Então, ó, dobrei ao meio o cordão, passei aqui. E agora, ó, eu vou passar aqui no meio, ó. O outro, tá vendo, ó? Aqui tá aqui, eu vou passar aqui, ó. E aí fica a tagzinha aqui pronta, tá? Aí, o que que eu fiz? Tá vendo que ela tá compridona? Foi proposital também. Aí, o que que eu faço? Ajeito aqui. O que que eu fiz, né? Eu prendi. Se você quiser, você pode prender com cola aqui, que é ok também. Eu gosto de usar o... são detalhezinhos, né? O grampeador. Então, ó. Eu posicionei aqui o jeito que eu quis, né? E aí, passei aqui um grampinho pra fixar. Mas vocês podem fixar com cola também, tá? Esse grampinho é o grampinho número 10, é aquele menorzinho. É que esse daqui, ele é pequenininho. Ó. Então, é mais assim, um detalhezinho mesmo, tá? Aqui nesse aqui, ó. Esse aqui, a hora que eu colocar a foto, eu vou ver se tá atrapalhando ou não. Ah, eu coloquei um passarinho aqui também, ó. E aí, eu vou ver se tá atrapalhando a foto ou não. Talvez eu deixe assim, ou eu encurte aqui um pouquinho depois, na hora que eu tiver com a foto. Mas eu gosto de deixar assim, meio em cima da foto, aquele negócio meio, sabe? Meio bagunçadinho. Então, meninas, terminamos nossa aula número 2 do projeto Eternizando, que eu estou muito feliz com a... Você não tá nem aparecendo. Gustavo que tá marcando bobeira. Fiquei muito feliz com a receptividade que eu tive com esse projeto. Realmente vocês me surpreenderam. Então, assim, eu vou colocar lá no feed a fotinho, vou colocar alguns detalhezinhos da página para vocês poderem, na hora que vocês estiverem fazendo, vocês conseguirem fazer. Para às vezes não ter que ficar assistindo o vídeo inteiro, vocês já têm uma noção.
Aí meio que vocês vão colando, né? Da foto, tá bom? No Instagram, o que que eu ia falar para vocês? Tem lá um botãozinho salvar. O que que seria interessante? Você pode salvar e criar uma pastinha. Então, conforme for, se vocês quiserem, vocês podem pôr lá no salvar e criar uma pastinha, eternizando. Eternizando com o Scrap Store. E aí vocês vão guardando as fotinhos lá. Eu acho que é legal. Porque aí, numa hora que você tá precisando, não precisa ficar lá rolando o feed, procurando o eternizando. Mas também, se vocês jogarem a hashtag eternizando, vocês vão achar também. Mas logo, logo todo mundo vai começar a postar, porque falta bastante gente postar. Que eu vi já, teve algumas que postaram, mas não todo mundo postou. Aí também, né, vai ficar bastante se todo mundo postar, pra poder ganhar o álbum no final, né? E aí, então, faz essa opção de salvar. Quem tem Instagram tem essa opção de salvar, é bem legal. Às vezes tem algum trabalho que eu gosto, e às vezes a gente tá meio assim, sem, né, tá cansado, né, e precisa fazer alguma coisa, a gente vai lá e busca inspiração nesses salvos. Alguma coisa que você gostou muito, salva, vai criando pastinhas. Também não adianta criar um zilhão de pastinha, porque aí você se perde. Mas põe lá páginas, mini álbuns, vai organizando isso no Instagram. E é bem legal, tá? Tem o Pinterest também que vocês podem fazer, mas o Instagram é bem legal também, tá? Então é isso, meninas. Para quem quiser comprar o kit, já está lá. Lembrando que esses kits, eles serão produzidos provavelmente no final de semana. Então, quem comprar hoje, assim, comprou, já comprar. Se você, alguém quiser, ai, olha, eu vou começar, já quer comprar os dois kits, dá para comprar. Para quem já comprou o primeiro, vai comprar o segundo. E não tiver com tanta urgência, né? Fala assim, olha, eu quero juntar junto com o terceiro para aproveitar o frete. Pode também, é só você compra, reserva, Deixa retirar na deixa loja retirar na loja e entra em contato e pelo entra em WhatsApp. contato no WhatsApp. Que aí a gente vai separar o seu kit depois do pagamento confirmado. Eu já falei isso na live passada, né? A gente só pode reservar kit com o pagamento confirmado, tá? Porque às vezes a gente acaba deixando reservado para você, aí depois você desiste da compra. Aí eu deixei de atender às vezes uma outra pessoa que quer participar também, tá? E aí entra em contato com no WhatsApp da loja e fala que você quer juntar com o kit 3, tá? E aí a gente guarda pra poder juntar. Uma forma que eu tentei achar aqui pra economizar um pouquinho no frete, tá bom? É isso, meninas. Então, até quarta-feira que vem. Vamos tentar fazer um projetinho de Páscoa. Será que vai rolar um projetinho de Páscoa? Vamos tentar decorar a casa? Vai dar tempo, hein, gente? Então, acho que semana que vem eu venho com um projetinho de Páscoa para vocês. Muito obrigada pela presença de todos. Um grande beijo. Fiquem com Deus. E até quarta-feira que vem. Tchau, tchau.